Olá, boa tarde a todos. Vamos dar início à coletiva de apresentação do Robson. O diretor de futebol, Roberto de Andrade, fará a entrega da camisa. Mais uma posada, foto, por favor. Muito obrigada, Roberto. Bem-vindo, Robson. Agora vamos dar início às perguntas. Muito obrigado, Jô. Boa tarde, Robson. Seja bem-vindo. Boa sorte. Queria começar falando um pouquinho das suas expectativas individuais, antes de a gente falar das coletivas sobre o time. Você está chegando para uma posição, né, onde tem um cara como o João Vitor, que tem um grande potencial aí, titular, o Gil também é ídolo aqui, uma concorrência grande, né? Mas você também tem suas qualidades, sua história no futebol já. Como é que você chega, com quais pretensões, com quais objetivos, nesse ano de empréstimo, né, onde talvez muita coisa possa mudar na sua vida, se você tiver uma boa temporada aqui com o Corinthians. Boa tarde a todos. Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer a Deus, né, e a todo o grupo, todo staff que me recebeu super bem aqui no clube, né, desde do momento que eu pisei aqui, já estou me sentindo em casa, isso é o mais importante para mim, né, respondendo a sua pergunta, obviamente que o João Vitor, o Gil, entre outros zagueiros que tem aqui, Raul, são excelentes zagueiros, né? Eles têm, obviamente, um histórico aqui no clube. O João Vitor é um jovem também. O Gil já é um cara experiente, né? Porém, eu chego aqui sempre com a mesma ambição, primeiramente de respeitar e sempre procurar meu espaço, como eu sempre fiz, trabalhar com muita humildade e esperar minha oportunidade e agarrar da melhor forma possível. Mas tenho certeza que todos vão acrescentar da melhor maneira possível e ajudar o Corinthians, que é o mais importante. Bom, teu começo no Santos você teve um bom destaque, mas obviamente, se eu tiver errado você me corrija, mas assim, até o momento no Atlético Paranaense foi o principal, que fez com que você tivesse convocações, tivesse até despertado o interesse de clubes da Europa, como você acabou indo para o Nice também. Lesões recentes, falta de espaço, vontade de voltar a jogar de novo, de ser observado por mais gente, de novo pela seleção. Essas coisas mexeram e fizeram com que você topasse o desafio de voltar para o futebol brasileiro? Ah, com certeza, né? Eu acho que todo jogador quer sempre estar jogando, né? E comigo não é diferente. Tive minhas oportunidades, né? Como você citou, comecei minha carreira no Santos, fiz minha base toda lá. E depois tive continuidade no Atlético Paranaense, né? Depois tive a oportunidade de ir pro Nice, né? Mas o mais importante é pensar daqui para frente. Estou muito feliz. Acho que sou um cara muito abençoado pela minha trajetória até aqui, né? Claro que, como eu citei, a gente quer sempre manter uma regularidade, estar sempre jogando, mas tem coisas que fora do nosso controle. Mas a minha cabeça está super boa, né? O mais importante, como eu citei, é eu seguir trabalhando. Voltei de lesão agora, né? Estou muito preparado, procuro sempre ajudar meus companheiros
E, como eu disse, é mais importante ajudar o Corinthians. Robson, bem-vindo. Um abraço para Obrigado. você, boa sorte. Gostaria que você falasse, apesar de já ter passagem pela Europa, né, vindo da França, se essa sua chegada no Corinthians, por tudo que envolve o Corinthians, aquilo que você já está vendo do elenco, dos jogadores, das competições que você vai disputar esse ano, se esse é o principal desafio da sua carreira, você considera, o principal desafio nessa sua passagem no Corinthians? Acho que com certeza vai ser um desafio muito grande para mim, né? Principalmente por estar retornando agora, né? Principalmente por o Corinthians estar voltando a disputar grandes competições, e eu fico muito feliz de estar participando, né? Para mim vai ser um desafio, mas vou procurar encarar isso da melhor maneira possível, preparar sempre a minha cabeça e sempre querer ajudar meus companheiros. Mas vai ser um grande desafio, não só para mim, mas para todos os jogadores e toda a comissão técnica também. E pelo que você vê da sua evolução, fisicamente falando, né, voltando de lesão, já nos treinamentos, adaptado ao elenco, até vi em alguns momentos ali do treinamento o Gil passando algumas orientações do treinamento. Pelo que você está sentindo da sua forma física, a expectativa para a sua estreia e quanto tempo mais ou menos você espera que já pode estar à disposição do Silvinho para poder atuar? Ah, eu venho trabalhando muito forte, né? Como você citou, o Gil sempre vem me orientando, não só ele, como os outros zagueiros, outros jogadores também, né? É um pouco complicado você retornar de uma lesão, né? Mas, como eu disse, o mais importante eu estar à disposição, eu me preparar, porque a oportunidade em algum momento ela vai aparecer. E a vida de jogador é assim, né? A gente sempre tem que estar preparado, né? Então, procuro sempre estar trabalhando forte, intenso, principalmente para mim mesmo, para mim me sentir bem fisicamente, né? E estar à disposição do Silvinho. Robson aqui, boa tarde, seja Boa bem-vindo. tarde. A minha primeira pergunta é sobre a negociação. Quando que você soube do interesse do Corinthians e se nessa possibilidade tinham outros interessados e você deu a prioridade para o Corinthians? E como que foi a primeira conversa com essa comissão técnica liderada pelo Silvinho? O Silvinho teve uma passagem também no futebol francês, conhece bem o seu futebol e também conhece o futebol onde você estava disputando. Foi uma coisa muito muito rápida, muito dinâmica, né? O interesse do clube, do Corinthians, dessa instituição que eu respeito muito, e hoje estou muito feliz de estar aqui. Mas foi uma coisa muito dinâmica, né? Como eu citei, às vezes a gente passa por momentos difíceis na nossa carreira, é uma coisa normal. Eu vinha sem jogar, né? E o Corinthians está me dando essa oportunidade, então eu procuro encarar da melhor maneira possível, vou procurar retribuir, né? Sempre dando o meu melhor, né? E bom, acho que é isso. Foi uma coisa muito rápida que aconteceu, que em sexta-feira eu já estava aqui, então, mas estou muito feliz. Tá, e a segunda é sobre a gente humanizar um pouco o jogador de futebol, né? Porque a gente, o lado da torcida, a torcida acaba vendo muito pela televisão, no estádio, não sabe que ali tem um ser humano também. E aí você chega, você é de São Vicente, né? Sim. Você chega para São Paulo novamente, depois de França, Curitiba, você volta para uma proximidade da sua família. Como que é ter essa reconexão com o Brasil, reconexão com o estado, o local praticamente onde você cresceu? E se você puder explicar para a gente, se sentir à vontade, qual é a origem do seu apelido e se você gosta de ser chamado assim? Bom, acho que só respondendo essa pergunta, a questão do apelido, ela já vem de muitos anos, né? Desde 2008, fui apelidado por um ex-treinador meu. Em relação a isso, eu não vejo problema, mas a princípio preferi que me chamem de Robson aqui, né? Desculpa, não tinha entendido sua outra pergunta. Ah, ok, tá. Ah, em relação de voltar para cá pro Brasil, tô perto da minha família, né?
Eu acho que a gente tem um sonho, né? Eu sempre tive um sonho de ter a oportunidade de jogar no futebol europeu, né? Acho que esse não é um sonho só meu, mas de tantos outros jovens, né? E sempre quando a gente acaba dando esse passo atrás, muitas das vezes a gente pensa, tem muitas coisas, passa muitas coisas na nossa cabeça, mas a minha cabeça está super tranquila em relação a isso. O mais importante é eu estar feliz com a minha decisão que eu tomei. Estou feliz de estar perto da minha família, fui abraçado aqui, então acho que é encarar essa aventura da melhor maneira possível. Robson, tudo bem? Na virada do ano você faz até um texto nas suas redes sociais falando quanto foi difícil para você o ano que passou. Eu queria que você falasse um pouquinho como foi ter aquele problema da lesão, como foi se recuperar, a sua expectativa de vida nova mesmo aqui no Corinthians a partir de agora, depois de um ano que você julga como o mais difícil da sua carreira. Sim, para mim individualmente foi um ano difícil. Como eu citei, eu sou um cara que sempre gosta de estar em campo, querendo ajudar meus companheiros, querendo ajudar o clube. Mas foi uma coisa que aconteceu. Tive algumas lesões que me impediram de estar fazendo o que eu mais amo. Mas acho que isso são coisas que acontecem na vida de um atleta. E o mais importante é a gente estar perto da nossa família, que sempre vai nos acolher, né? Então eu tive pessoas perto de mim que me aconselharam, né? Então me mantive firme. E o mais importante é sempre querer dar a volta por cima. Então eu estou com muita sede de dar essa volta por cima e de voltar a atuar. Queria que você falasse um pouquinho desses seus primeiros dias, não só aqui no clube, mas de contato com o torcedor, por enquanto acho que mais em rede social, mas também já na rua, uma cidade do tamanho aqui de São Paulo, Nice, até onde a gente sabe é uma cidade bem menor, enfim. Queria que você, essa adaptação, essa loucura toda aqui, de viver esse mundo corintiano aqui, com os torcedores, redes sociais, como que está sendo para você essa adaptação? Bem calorosa, né? Ainda mais eu que sou de Santos, sou vizinho, né? Já estive aqui outras vezes em São Paulo, então desde o momento que aconteceu do Corinthians me dar a oportunidade, eu tive todo acolhimento, tanto de torcedores e quando eu cheguei no clube também, então isso foi muito legal para mim, né? E sempre como eu disse, é aproveitar, né, isso daí e sempre querer retribuir. Então essa é a minha vontade e estou muito feliz de estar aqui. Acho que isso é o mais importante. Acho que independente de qualquer coisa, eu estar feliz com a minha decisão e estar feliz de estar no clube. Robson, só uma curiosidade mesmo. Quando o cara chega novo e tal, ele sempre tem afinidade primeiro com um ou com outro um pouco mais, e aí vai enturmando, alguém vem, te abraça, te põe no grupo e tal. Como é que está esse começo aí, o relacionamento é mesmo com seus companheiros de zaga? Você tem alguém aí que você gostaria de jogar junto e agora está jogando junto? Então, muita gente aí como o Cássio, como o Renato Augusto, Paulinho, né, William, tanta gente que tem uma história tão, tão grande no futebol daqui de fora. Então, eu queria que você falasse um pouco disso, né? Jogar com esses caras e quem foi que te abraçou aí no grupo nesse começo e tá te colocando na resenha aí? Sem exceção, não tem como citar um, né? Como eu disse, eu fui bem acolhido aqui por todos os atletas. Todos me receberam super bem. Tô muito feliz de poder compartilhar nesse de campo com o Paulinho, com o Renato Augusto, que são jogadores que já têm uma história dentro do clube, não só aqui, mas fora também. Então, para mim, vai ser uma oportunidade muito grande, principalmente de aprender, né, de escutar. Ainda mais eu que jogo atrás, vou estar ali do lado do Gil, até mesmo João Vitor, independente de idade. Acho que sempre um vai ter a acrescentar dentro de campo para o outro. Então, para mim, é uma oportunidade muito grande, estou muito feliz. E eu acho que todos nós estamos tendo essa oportunidade de fazer história novamente. Então, estou muito feliz, agradeço todos, sem exceções. Eu queria saber só se você sabe quando que você acha que você consegue ser relacionado, você já está inscrito no campeonato. Você acha que domingo ainda, pela sua parte física, é precoce? É possível quarta-feira, que seria um reencontro
com o time que o revelou, que é o Santos? Enfim, você tem um prazo aí na sua cabeça? Eu tô trabalhando. Acho que o mais importante é eu me sentir bem comigo mesmo. Não adianta eu chegar aqui e falar pro Silvinho, que hoje é o nosso treinador, que eu estou bem, não quero me expor também dessa forma. Então o mais importante é eu me sentir bem 100%, tô trabalhando forte. Acho que quando eu tiver 100%, ele mesmo vai, todos os dias ele tá na beira do campo avaliando, todos os outros do staff, né? Mas quero muito voltar a atuar. Acho que ele também tá vendo isso nos meus treinamentos. E acredito que em breve estarei voltando a fazer o que eu gosto. Obrigada, Robson. E obrigado a todos que nos acompanharam nessa transmissão. Até a próxima. Tchau, tchau.